Sabia que é possível visitar o Museu Vaticano sem pagar nada? Olá! Se você não me conhece, sou Ana Patrícia do blog Viajando para a Itália. No nosso blog você vai encontrar mais de 1.000 posts sobre a minha amada Itália. Tudo o que você necessita saber sobre itinerários, organização, aonde comer, aonde dormir, enfim, tudo o que você precisa saber para organizar a tua própria viagem para a Itália, ali você vai estar encontrando, ok? Então, link aqui embaixo. Agora, vamos ao nosso vídeo. Ana Patrícia, realmente é possível visitar o Museu Vaticano sem pagar nada? É isso aí, gente. Hoje o nosso vídeo é uma daquelas super dicas para você que está viajando para a Itália. Se você está viajando para a Itália no primeiro domingo do mês, lembra que muitas atrações turísticas são gratuitas. Porém, no caso do Museu Vaticano, o último domingo do mês, o Museu Vaticano, ele é sempre gratuito, com exceção desse domingo. Estamos aí, no mês de dezembro. No mês de dezembro não vai ser o último domingo, mas vai ser dia 18 de dezembro. Então, fica esse conselho para vocês. Vocês que estão viajando para a Itália, né, durante aí, esse período da última semana de dezembro, o Museu Vaticano, o último domingo, ele é gratuito. Porém, é importante saber que o horário é reduzido. Ele abre 9 da manhã e fecha às 2 horas da tarde, sendo que o último horário de entrada é meio-dia e meio. Então, é importante saber que, gente, segunda coisa importante: se você chegar lá meio-dia e 40, você não vai mais conseguir entrar, óbvio. Agora, a coisa mais importante é ser considerada. Se vocês pensam que o Museu Vaticano é aquele museu, né, uma das tantas atrações turísticas que eu super recomendo, até mesmo durante o inverno, comprar aí o bilhete antecipado, porque normalmente ele tem sempre muita fila. É muito raro vocês irem no Museu Vaticano e não verem aquelas filas quilométricas. Então, é importante saber que, se normalmente durante, né, assim, durante todo o ano, esse museu tem sempre filas quilométricas, é raro a gente encontrar um Museu Vaticano sem uma grande fila, até mesmo aí no período que é considerado baixa temporada turística. Então, imagina, gente, se durante, né, durante todo o ano, normalmente esse museu tem tanta, mas tanta fila, até mesmo durante a baixa temporada turística. Agora, imagina nesse dia que é gratuito. Então, coisas a ser consideradas: o preço, né, do bilhete comprando online é 21 euros, tá? Porque tem a taxa, né, de reserva online. Então, assim, vocês têm que avaliar se realmente vale a pena estar fazendo lá uma, duas, pode ser que até mais fila para poder entrar gratuitamente. Se você acha que vale a pena, então nesse caso eu te aconselho chegar lá bem cedo, tipo 7 horas da manhã, 7:30 no máximo, para poder valer a pena essa economia. E essa economia, ela é interessante, principalmente se vocês estiverem viajando com muitas pessoas, né? Se vocês estiverem viajando sozinho, daí tem que ser considerado. É claro que se a tua viagem, tipo, estira o mochilão, que você tem a necessidade, né? Porque cada pessoa é única, né? Então a gente às vezes tem a necessidade, e 21 euros realmente, né, tem a diferença do câmbio aí, então pode às vezes pesar para as pessoas. Então, nesse caso, avalie sempre se vale a pena, né, você estar fazendo essa fila, porque, como eu gosto de dizer, tempo é dinheiro. De repente, aquelas 2 horas que você está ali parado, né, na fila, você poderia estar visitando uma outra coisa. Então, fica essa super dica para você. Então, está viajando para a Itália no próximo ano? Avalia sempre, né, avalia sempre no calendário, lembrando que o Museu Vaticano, todo último domingo do mês, enquanto as outras atrações turísticas, como, por exemplo, o Coliseu ou alguns museus tão importantes lá em Florença, como a Galeria dos Uffizi, Galeria Academia, no primeiro domingo do mês é gratuito, ok? Agora vai aqui embaixo para você abaixar o nosso e-book gratuito, o material que eu preparei com tanto amor para você. Lembrando que a Ana Patrícia, brasileira que mora na Itália há 20 anos, é por isso que eu falo esse português com sotaque, que muitos de vocês às vezes me tiram sarro aqui nos comentários. É brasileira com 20 anos de Itália, né? Metade da minha vida eu passo aqui na Itália, então já respondi a pergunta, né? Quantos anos que a Ana Patrícia tem? Brincadeiras à parte, meus amores. Brasileira, 20 anos na Itália, formada em turismo, oferece um serviço super especial para você de planejamento e criação do teu itinerário dos sonhos. Então, se você busca o roteiro ideal, otimizar o teu dinheiro, otimizar o teu tempo, o que fazer como um local, onde ir comer com o meu local, aonde fazer shopping, onde comer naquele restaurante especial, enfim, tudo que você necessita para que tua viagem ela seja assim, o mais perfeita possível, lembra que eu sou a pessoa certa para oferecer esse tipo de serviço para você. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, você vai encontrar todos os detalhes de como que funciona viajar para a Itália comigo.
Tá bom, meus amores? Agora, vi lascio com um bacio grande, grande, dalla mia Italia, per te lì, nel nostro Brasile, nel tuo e nel mio Brasile. Um bacio grande, grande. Ci vediamo nel nostro prossimo video.